Nossa, que bosta! Vocês viram o que ele fez? É, ué. Quer ver o cagaço? É o Thiago! Se assustou, né? Filho da mãe! Essa aqui foi legal, cara. Não consegue me matar. Valeu, falou. Falou, cara. Já começou trolando, né, cara? Já começou como? Trollado, né, cara? Lá vem Bilzeira. Bilzeira tá rushando pela esquerda. O Wallace escutou, vai dar de frente. Já era. O Wallace matou Bilzeira. Bilzeira foi pra fita, Godoy não conseguiu dar o cove. Quero ver Bilzeira sair, o Wallace sair daqui, velho. Quer ver como é que tá a visão daqui pra lá? Tá boa, não tem... Olha, se for bom da Bolt, não tá com silenciador, né? Não. Então tá na mira, tá na mira. Quero ver o Wallace sair daqui, velho. A única chance do Wallace era sair daqui de noite. Mas infelizmente, Wallace, se você estiver escutando a live, eu vou dar skip em todas as noites enquanto estiver aqui, tá? Miserenta. Então não vai ter noite no servidor enquanto estiver no Vida DD. DK mora aqui, deixa eu ver. Mora, velho. É time versus time. Briga de vizinho. É briga de vizinho. Ih, ah não, Bilzeira tá vivo ainda. Ih, já era pro Wallace, já era. Não tem o que fazer, o Wallace morreu. Tem que fazer o Wallace. Caraca, olha aí. Mitou no Zolé, fi. Nossa, é uma merda atirar de submetrador, Wallace, dessa distância, cara. O spray de 24 tiros acertou 2. Caiu. É briga de vizinho, cara. Ô, Godoy, não quero te falar nada, Godoy, mas o Bilzeira te carregou agora, hein? É verdade. Nossa, que bonita, M249 nas costas com silenciador, cara. Nossa, que spray do Bilzeira, fi. Foi pra fita. Aí quis enfrentar o Godoy na Bolt, cara. Mais uma cai, veio full. Tá full. E agora, DK? O loot tá ali, mano. Você vai ter que fazer esse... Deixa eu ver se dá pra fazer esse movimento. Sem de vida, você vai ter que correr pra cá. Pular. E dá pra pegar o... Não, não dá. Muito loot nele? Mais ou menos. Godoy, não creio que você deixou ele entrar, Godoy. Você tá com uma M249. Bota esse 8X na M249 com silenciador, Godoy. O cara... Nossa. Lá vem Bilzeira. Tá vindo abaixadinho. Pegou o armário, véi. Travou a entrada do Bilzeira. Pegou por cima. Oi. Errou os tiros. Nossa, não errou não. Tancou, véi. Tancou os tiros do Decário. Ficou com 22 de vida. Se fosse munição incendiária, tinha derrubado. Ui. Ficou... Nossa, outro que ficou com 20 de vida, mano. Analisando o que aconteceu, o time do Godoy tinha... tudo pra ganhar. Tinha tudo. O Godoy tava com uma posição boa. Eu acho que faltou o Godoy se lembrar da M249 que ele tinha. É o que faltou, tá? Ah! Ô, toca Piratas do Caribe, hein? Sabe o Piratas do Caribe? Toca aí pra nós. Fui. É um mito isso, cara. Ele merece agora um kit de skin. Itens. Ó, ele vai merecer o ursinho. Yeah. Mereceu o ursinho? Não raidarás. Como é que vocês me explicam tudo esses montoeiras de autorização na base de vocês? Vocês estão jogando em mais de 4 pessoas. O que que vocês têm pra me dizer de desculpa? Não, tem 4. Mas tem 6 autorizações na base de vocês.
Não, se tiver... Ó, não, eu sim. Não importo. Não tô nem aí se tem alguém com duas contas. Ó. Se tiver com duas Steam, vai todos tomar ban. É regra do servidor. Eu não tô nem aí se tem duas Steam. São quatro jogadores. Não, é sério, tem duas contas. Não, mas eu não tô nem aí. Essa desculpa já usaram uma vez e foi todo o clã banido. Olha o armário de vocês, cara. Tem 7 autorizado. 7. Qual que é a dificuldade de jogar certo nessa... Não vou mentir pro você não. Eu bebi, cara. Eu bebi, só que eu não fui atrás dos caras não. Só foi atrás de mim. Só... Não tem dificuldade. É só jogar a desgraça do jogo certo, mano. É verdade. Um, dois, três, quatro... Olha isso, cara! Olha isso, mano! Só dentro da base os caras tem aqui, ó. Caraca, mano! Não tem segredo de jogar certo, cara. Não custa nada vocês jogarem num time certo, cara. Olha, eu gosto muito que estavam jogando no meu server. Gosto muito, muito, cara. Mas não avacalha, mano. É mais ou menos aqui assim, eu acho, ó. Mais pra trás ainda, filha da mãe. Não tô conseguindo acertar essa quadrada. A hora que nós acertar é GG. Que é aqui mais ou menos nessa altura. Por que que você não fica, demônio? Não sei. Funciona mesmo, cara! É verdade! Olha isso! Não precisa da triangular. Aqui depois se vira como é que você quer fazer a tua construção. Quer ver? Saca só. Tá, suponhamos que você vai fazer assim a tua base. Suponhamos que você blindou toda a entrada. Agora, a gente vai colocar um telhado. A parede tá aqui, certo? Olha que bacana! É que eu coloquei muito alta a fundação. Eu tenho que diminuir a altura da fundação. Mas tá vendo como a parede some, ó? A parede some. Some. Eu tenho que abaixar essa fundação. E quando eu quebrar o teto, vamos ver se a parede vai voltar. Pode ver, ó. Ali, não, ali tá sem parede. Por isso a cave com os dois lados coisados, cara. Assim dá pra ver melhor. Tá vendo que ali não tem nada, né? Agora a parede volta. Meu Deus. Ah, mas eu vou sair farmar. E agora? Aí você quebra, você vai estar com o martelinho, né? Com o armário. Deixa eu quebrar batendo. Eu já... Preguiça de pôr um armário ali vai demorar mais, não tô nem aí. Olha o bug. Olha o bug. Saca o bug. E aí, Rust? Vai tomar no... Esse time aqui, galera, deixa eu flodar aqui pra vocês verem, ó. Tô vendo o nome desses caras aí, esse clã RBN. Nesse Delcinho X, cara, eu achei que eram gente boa esses caras. Porque eu até fiz uma doação na live dele um dia que ele tava jogando no meu servidor, esse Delcinho X. Doação pra todo o time dele que tava streamando o servidor. Todo mundo aquele dia que eu vi que tava streamando o servidor ganhou doação. Aí, antes de ontem, eu bloqueei Vakban, né? Peguei e bloqueei Vakban da... Bloqueei os Vakban. Se esse Delcinho X fosse um homem, né? Se ele fosse homem, não fosse um pivete, um pirralho lixo, ele teria vindo falar comigo e falar assim, ó... Fui banido lá no teu servidor, mas eu sou aquele cara que faz stream. Tá aqui o do porquê que eu tomei o Bavak, né? Tomei Bavak por isso, isso e aquilo. Ia botar numa whitelist e ia liberar pra ele jogar normal. O que que o cara faz? Vai me xingar lá no meu Discord. Falar assim, ó. Melhor usar... Olha o que o cara me fala. Olha o que esse cara falou. Melhor usar hack do que ser ADM abuser de servidor. Esse Delcin X, ele é assumido, tá? Ele falou que ele usa hack. Vagabundo!